Porto Alegre registrou máxima de 29 graus nessa sexta-feira. E esse calor, que tem enlouquecido os termômetros, está levando vários gaúchos ao litoral do estado no meio do inverno. E agora você vê ao vivo imagens da Freeway no quilômetro 94. O fluxo é intenso em frente à Arena do Grêmio. São 70 veículos por minuto deixando a capital. Vamos então agora à previsão do tempo para este final de semana. Amanhã o dia será marcado pela presença do ar quente e da umidade no Rio Grande do Sul. Ao longo do sábado, o sol predomina e mantém as temperaturas elevadas, com máximas que oscilam entre 30 e 32 graus em quase todas as regiões. Ao anoitecer, no entanto, a aproximação de uma frente fria traz a chuva de volta para a campanha e para o extremo sul. A região metropolitana terá um dia abafado, faz 31 graus em Porto Alegre. Tempo parcialmente nublado no litoral norte, a mínima é de 13 em Torres. No noroeste gaúcho, o céu fica claro. Os termômetros marcam 30 graus em Ijuí. Sábado ensolarado, no centro do estado, pela manhã faz 18 graus em Cachoeira do Sul. Na fronteira oeste, as marcas serão mais uma vez altas. São Borja deve ter máxima de 32 graus. E o domingo começa com grande variação de nebulosidade e chuva logo na segunda metade da manhã em Bagé e também em Pelotas. Ao anoitecer, as instabilidades atingem as demais regiões e chove com possibilidade de temporal em todo o território. O Centro de Estudos Marinhos da Universidade Federal do Rio Grande do Sul fez um alerta para o grande número de pinguins mortos no litoral gaúcho. Conforme o Seclimar, os pesquisadores estão assustados com a situação. Somente este ano, quase 2 mil animais foram encontrados sem vida nas praias do Rio Grande do Sul. Muitos deles com material plástico no aparelho digestivo. De acordo com o Seclimar, o número de pinguins que morrem nas praias gaúchas vem crescendo nos últimos anos. Por isso, desde 2012, o centro monitora sistematicamente o fenômeno da praia de Imbé até o município de Tavares. E na Semana Estadual da Pessoa com Deficiência, a Prefeitura de Novo Hamburgo promoveu hoje atendimento exclusivo na Agência Municipal de Empregos. O Dia D, Inclusão, facilitou o encontro entre empresas e trabalhadores com algum tipo de deficiência. Maíra tem 18 anos e terminou o ensino médio no ano passado. Ela encontrou na agência apoio para buscar o primeiro emprego. Foi muito bom. Procurar emprego, com a ajuda pelo Igor também, né? Que ele fez a minha carteira de trabalho também. A Maíra é uma pessoa com uma capacidade imensa, né? Então, começou vindo aqui fazer a carteira de trabalho. A gente fez a carteira, com isso a gente já deu orientação de como funciona a agência para buscar uma vaga de emprego, né? Com isso, a mãe dela também auxiliando sempre ao lado dela, veio até nós. Algumas empresas participantes do evento já contam com funcionários com deficiência em seus quadros. Esta gerente de RH afirma que ações como a da agência auxiliam na contratação de pessoal. As empresas, elas estão buscando, sabe? Estão buscando, mas essa dificuldade de trazer essas pessoas para a empresa, né? Às vezes é a própria dificuldade locomotiva, né? De um ônibus, de poder pegar um ônibus e ir até a empresa, né? Empresas do ramo hospitalar também estão ampliando a estrutura e abrindo novas vagas para pessoas com deficiência. Nós temos muitas oportunidades nesta área para essas pessoas e que hoje muitas pessoas não veem o Hospital Regina como uma possibilidade. Só vem o hospital, ligam a enfermeiro, técnico de enfermagem. Então a gente quer mostrar que tem muitas possibilidades além da enfermagem dentro do hospital também. O coordenador de políticas públicas para pessoas com deficiência do município destaca ações de inclusão que foram desenvolvidas. Trabalhado bastante na parte de acessibilidade, né, urbana. E aqui também no mercado de trabalho, na educação inclusiva. Novo Hamburgo vem dando passos grandes em relação à inclusão social da pessoa com deficiência. Claro que é um trabalho a longo prazo, mas nós temos trabalhado em vários setores, né, para que a pessoa com deficiência possa realmente ter uma vida digna e incluída na sociedade de Novo Hamburgo.
Acontece hoje em diversos estados brasileiros e em outros países das Américas, da Europa e África, a segunda marcha internacional contra o genocídio do povo negro. A edição do evento na capital gaúcha chamou a atenção para a violência e a discriminação. A concentração da marcha foi no Largo do Tambor, na Praça Brigadeiro Sampaio. Em 2013, foram registradas 60 mil mortes no Brasil. Duas de cada três vítimas eram negras ou pardas. A marcha quer denunciar esses dados. O evento busca chamar a atenção para os altos índices de morte por violência da população negra no mundo. A situação é preocupante no país, segundo o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Uma situação que praticamente é invisível. Nós vivemos num estado num país em que nós temos um dado que é catastrófico, que são, em média, 33 mil jovens negros na faixa etária de 15 a 29 anos são vítimas de homicídio no país, né? São dados como se fosse uma guerra civil não declarada e é como se nada estivesse acontecendo. No Rio Grande do Sul, as estatísticas não são diferentes. E a própria sociedade encara isso como uma situação normal. E você contar as vítimas indiretas, a situação, por exemplo, da nossa presença no sistema carcerário, que nós somos a ampla maioria, né? Ou seja, nossa juventude está sendo encarcerada, nós estamos sendo mortos, os territórios, como os territórios quilombolas, não têm a sua garantia assegurada. Nós estamos vendo que aqui em Porto Alegre, por exemplo, 8 comunidades estão com ocupações, estão com reintegração de posse determinada. Para esta socióloga, o genocídio da população negra é um fato histórico e não de agora. O genocídio ele não se dá hoje com os dados que a Secretaria de Segurança Pública nos oferece, ou que o DIEESE, ou que o Mapa da Violência nos oferece. O genocídio contra o povo negro ele se dá historicamente. Desde que nós viemos nos navios negreiros, nós éramos mortos nos navios, depois nós éramos mortos nas lavouras, nós fomos mortos nas minas, nós fomos mortos em vários lugares no estado racista e genocida e escravista. Este casal trouxe os filhos pequenos para o protesto. Para eles, desde cedo se trata questões sobre a diversidade. Acompanha muito e eu tenho 4 irmãs que são negras e apesar de elas não estarem aqui, eu me preocupo bastante com as coisas que elas passam. A minha irmã com 3 anos sofreu já bastante casos de preconceito, então eu fico... Parece que eu tenho que fazer a minha parte. Qual é a relação que vocês têm com essa questão da negritude? Qual é a conversa que vocês têm ou terão com os filhos de vocês sobre esse respeito às diferenças? A nossa parte que a gente faz com eles sempre é de ensinar, né? A respeitar todo mundo, né? Não importa qual a diferença que tem, a gente ensina para eles desde pequenos. Então, a gente tem amigos homossexuais, eles têm as tias neles que são negras. Então, para eles não existe nunca diferença, né? E o Jornal da TVE termina aqui. Mais informações você acompanha na segunda-feira no TVE Notícias e no Jornal da TVE, primeira edição, ao 12:30. Nós voltamos na segunda-feira, às 19h30. Uma boa noite, bom final de semana.